A Gente, dá sequência aqui no Jornal da Rede Alesp, começando as nossas entrevistas desta terça-feira. A gente conversa agora com o advogado Jorge Urbani Salomão. Ele vai nos falar sobre o projeto de lei 661, agora de 2020, que dispõe sobre alienação onerosa de armamento em acautelamento aos servidores da segurança pública aqui do estado de São Paulo. Bom dia, Jorge. Seja muito bem-vindo ao Jornal da Rede Alesp. Bom dia, muito obrigado. Jorge, acho que a gente pode começar então né, explicando um pouquinho é, sobre o que dispõe o projeto de lei n 661 de 2020. Tá, vamos lá. Esse projeto de lei, já dito aqui um pouco mais, um pouco antes, dispõe sobre essa alienação onerosa das armas do Estado que são fornecidas aos seus servidores de segurança pública. O que, que seria aí essa alienação onerosa? Nada mais é que a venda desse bem, dessa arma, por um preço determinado. De acordo até com o próprio projeto de lei uh, da deputada Adriana Borgo, essa alienação se daria na forma do Código Civil por meio de um contrato de compra e venda. Então, aquela arma que está acautelada com o um policial, uh, uh, com um agente de segurança da ativa, ele pode ou não optar por comprar para ter essa arma uh, como sendo própria. E, doutor Jorge, acho que uma outra conta contextualização também para que as pessoas entendam esse projeto de lei é a definição então de alienação onerosa por favor isso é, é nada mais é então que essa venda de um bem essa alienação nada mais é que uma venda por um preço determinado né é, embora tenha constado no projeto de lei essa alienação onerosa eu entendo que de acordo com a Lei das Licitações e até é, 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 talvez seria um ponto a se pensar na, na legalidade desse projeto de lei, o artigo 17 da Lei de Licitações prevê que a alienação de bens da Administração Pública subordinada sempre à existência de um interesse público devidamente justificado será precedida de avaliação e obedecerá determinadas normas. Uh, não vejo, pela leitura da lei de licitações, bem como pela leitura do projeto de lei, um interesse público devidamente justificado. Ainda que haja essa, essa boa vontade em querer trazer ao policial, uh, seja ele civil, militar, polícia penal que atua nos presídios, bem como aos policiais técnicos científicos, de, de se dar um armamento de maior e melhor qualidade, uh, eu creio que o interesse público. Que ele é superior ao interesse de qualquer outro, ao, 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 ao interesse particular, digamos assim. Nesse caso, o policial seria o particular, ele não pode ser sobreposto. Porque eu não consigo verificar aqui qual seria, para o Estado, essa, essa vantagem. Eu vejo sim uma vantagem para o profissional de segurança, sem dúvida. Vantagem essa que seria, vamos, por exemplo, aqui esse projeto de lei, ele dispõe que as pistolas Glock no calibre calibre.40 poderão ser vendidas por um preço determinado, entre parênteses, alienados onerosamente ao seu agente público, pelo preço que o Estado as adquiriu. Uh, faço aqui uma... Uh, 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 volta ao ano passado, quando a Polícia Militar chegou a bater o martelo na licitação com a Glock, que foi a vencedora, ao preço de R$ reais cada pistola Glock .40. Esse preço... É espetacular. Se o policial pudesse comprar uma pistola dessa, como um consumidor final numa loja ou direto com a, com a fabricante por esse valor, seria excelente, não tenha dúvida, porque uma pistola dessa, em média, hoje em dia, custa 10 mil reais, dez vezes mais de 10 vezes o preço que o Estado paga. Mas eu não consigo ver aí a, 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 o interesse do Estado em passar esse armamento pra, para o seu policial, esse, esse armamento se tornar deste policial e eventualmente esse policial uh, vou dar um exemplo está se envolvendo uma ocorrência e essa ocorrência resultar no extravio dessa arma por qualquer natureza o estado é obrigado a ter um acervo para repor essa arma para o policial é... imagino que se tornaria muito mais oneroso para o estado o estado abriu mão daquele seu próprio daquele equipamento próprio que é dele para passar Uh, por um policial, seja ele civil, militar, penal ou científico. Uh, outro ponto: esse policial que se aposenta, uh, essa arma para todos os efeitos foi adquirida por ele. O Estado também vai ter que ter uma reserva para poder uh, fornecer para o próximo policial que vai prestar um concurso público e, e entrar no lugar desse que, que se aposentou. Outra razão, outra hipótese. Esse policial que, eventualmente, é demitido a bem do serviço público. Para todos os efeitos, aquela arma também é dele, foi adquirida por ele. Ele não é obrigado automaticamente, pelo menos o projeto de lei não dispõe nesse sentido, de devolver essa arma ao Estado como se como ele devolvesse se ela estivesse simplesmente acautelada com ele em razão do seu serviço público. Então, eu acho eu vejo alguns óbices legais e até... É, é, que esbarram no princípio geral aí da administração pública, que é o interesse público, a supremacia do interesse público em, te, em detrimento de qualquer outro, em relação a isso. A, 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 até o, o fato de o próprio projeto também engessar um pouco com relação à marca. Hoje, a, a Polícia Paulista está adquirindo a pistola Glock. E se amanhã ela resolver é, adquirir pistolas da Sig Sauer, pistolas da Beretta, pistolas de qualquer outra marca uh, de qualidade. É, teria que fazer um outro projeto de lei? Não sei. Essas são os, esses são os pontos aí que eu acho que esse projeto esbarra um pouco na legalidade, uh, levando sempre em consideração o princípio da supremacia do interesse público. Agora, Jorge, o projeto de lei complementar ele consegue garantir aos profissionais então de segurança pública a maior segurança no quesito de armamento e como isso seria? Eu não sei se o projeto em si é, garantiria essa maior segurança ao agente de segurança pública. Tá? Ah, armas Glock são armas muito confiáveis. Eu particularmente tenho duas, é, são armas muito boas, muito confiáveis. Agora, eu não sei se esse quesito é, vamos dar, a, vamos vender armas aos nossos policiais, é, porque isso vai lhes dar maior segurança. Eu não sei se isso é determinante para trazer mais segurança, seja para ele durante o serviço, seja para ele durante sua própria proteção pessoal que de fato eles têm que ter. É nítido que é, pistolas, é, determinadas pistolas nacionais é, têm menos qualidade de que determinadas pistolas é, fabricadas fora do Brasil. É, tem até uma discussão aí grande a respeito disso. Eu acho que processos judiciais a respeito disso, tá? Talvez por essa razão, o Estado de São Paulo, o governo do Estado de São Paulo, tem optado por uh, uh, trazer esse armamento que de fato é de maior qualidade, sim, uh, para os seus policiais, mas não vejo isso como um fator determinante. É, envolve uma, uma série de outros aspectos, como uh, uh, o próprio treinamento do policial. É um armamento que, uh, embora muito seguro, é, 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 não foi com ele que o policial treinou, então eu acho que a coisa tem que começar muito antes. É, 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 e não só, repito, não só engessar em uma marca só. Tá? É, e aí, respondendo então a sua pergunta, não acho que é determinante para trazer maior segurança aos profissionais de segurança pública. É um excelente armamento, é um excelente armamento, mas eu acho que não dá para parar nesse quesito. Eu acho que tem outros aspectos que talvez pudessem ser ser avaliados aí e nesse sentido. E doutor Jorge, então até dentro do que o senhor está falando, né, de algumas nuances desse projeto de lei, é, que o senhor entende é, que precisam talvez é, terem outro direcionamento, na sua visão, então, o senhor falando, né, sobre essas questões, o que deveria ser aprimorado nesse projeto de lei para que ele pudesse talvez abranger mais Uh, mais policiais ou se for o caso também outras pessoas qual que é a sua visão então com relação ao SPL minha visão com relação ao SPL é que ele pensa só única e exclusivamente no policial e nisso eu concordo o policial ele tem que ter é, é, o apoio é, do Estado não só no quesito armamento segurança jurídica para poder é, é, prestar esse serviço público que ele presta tá hoje o policial infelizmente é, numa troca de tiro, ele pensa duas vezes antes de apertar o gatilho, porque ele sabe é, o problema que ele vai enfrentar com isso. O Estado o, o não dá suporte jurídico, infelizmente, para o policial a defender a população e, talvez, em primeira análise, se defender, porque quem está na linha de frente é ele. Ele está ali para proteger a população, é, é, de acordo com a sua atribuição, polícia judiciária, por intermédio da polícia civil a polícia militar uh, uh, que está mais na linha de frente ali o um policial penal dentro de uma dentro de um, de um serviço penitenciário e, e, e então talvez uh, uh, o projeto de lei traga esse projeto de lei específico traga ao policial uma possibilidade de ele adquirir um armamento que dificilmente ele conseguiria uh, adquirir se ele chegasse numa loja ou direto com um fabricante e comprar Tendo em vista, infelizmente, o ordenado que ele recebe por mês, é, o estado, um do, o maior estado da federação, é um dos piores salários dos policiais, sejam eles civis, militares, quem quer que seja. É, é, não corresponde aí a pujança do estado de São Paulo com aquilo que o, o policial recebe no final do mês de ordenado. Então, dificilmente ele consegue. Uh, adquirir um armamento dessa, dessa qualidade. Então, nesse ponto, eu vejo que, de fato, o, o, o projeto de lei cumpre o seu objetivo de querer trazer mais uh, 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 garantia de segurança, ao menos no que diz respeito ao quesito arma, embora esse não seja o um quesito determinante específico para que ele tenha mais segurança, mas traz sim para o policial esse, essa possibilidade de, de adquirir, ao menos por um décimo do valor, se a gente fizer a comparação. É, quanto vale hoje uma pistola Glock calibre? 40 em média, 10 mil reais, com o que a Polícia Militar pagou ano passado, 900 reais por unidade, em média. Então, é, é, e ela seria, por esse projeto de lei, obrigada a repassar por esse mesmo valor, ela não poderia ter lucro, inclusive podendo parcelar no próprio contra-cheque do funcionário público. Nesse ponto de vista, eu acho perfeito, mas vejo que esbarra. Na técnica, na, barra, na, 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 na supremacia do interesse público. Eu tô, estou tô sendo insistente nesse ponto com relação ao interesse público em detrimento de qualquer outro, porque eu acho que é aí que vai haver um, um problema é, na sequência desse projeto de lei, embora para o policial individualmente seja é, é, um projeto que, se eu fosse policial e tivesse. A possibilidade de comprar esse armamento por um preço muito mais atrativo, sem dúvida, eu faria. Agora, o projeto de lei, claro, como o senhor bem disse agora, é voltado aos policiais e quem faz o uso desse, desse armamento. Fala de uma arma específica, como o senhor já falou, a Glock, e, mas o senhor disse na, na fala anterior uh, que talvez não restringir a ela só. Na sua visão, então, o que poderia ser feito? Eu acho que. Poderia ser feito. Eu imagino até o porquê de ter constado o .40, tá? Porque foi a, foi a arma que foi adquirida pela Polícia Militar, até onde eu sei, tem um processo de licitação em trâmite pela Polícia Civil. Não sei como estão as aquisições para os servidores das polícias penais, bem como para os policiais técnicos científicos. Eu acho que em razão disso é que especificou-se Glock porque o Estado acabou de adquirir ou está por adquirir armas desta fabricante. Uh, o problema vejo se daqui cinco anos uh, o Estado resolva adquirir armas da Sig Sauer, por exemplo, uma outra fabricante internacional de armas, armas da Beretta, armas uh, uh, de outros fabricantes que esse projeto de lei teria que ser modificado, outro projeto de lei se Passa, é, se esse projeto de lei se tornar efetivamente uma lei, teria perderia sua eficácia tendo em vista que naquela naquela situação futura é, não se terá mais pistolas Glock sob acautelamento dos seus policiais é, em serviço. Agora, doutor Jorge, o que o senhor alteraria então no projeto de lei? Então, em que aspecto? que o senhor mudaria? Eu traria uh, eu, eu precisaria justificar aqui o interesse público. Qual seria o interesse público uh, em fazer, em, em repassar essa arma para o, o agente de segurança? Eu, sinceramente, não consigo verificar. Eu consigo verificar um interesse muito mais particular e aí já seria o primeiro óbvio se é esse projeto de lei, tá? Lembro aqui: deve ter, deve ter policiais me ouvindo, acho excelente esse, essa ideia, eu se fosse policial adoraria comprar uma, uma pistola Glock por mil reais, ou ainda que se a gente fizer aí a conta para os dias de hoje, a Polícia Civil adquiriu na, na licitação em trâmite por 490 e poucos dólares ano passado, cada uma dessas pistolas calibre .40 o que nos dias de hoje daria um valor de 2.700 reais com o dólar de hoje um quarto praticamente do valor que ela custa no mercado final, mas é, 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 não vejo que o, que o Estado teria possibilidade de colocar isso em prática. Tá? Eu acho que isso traria um ônus para o Estado, é, pelo que eu falei um pouco antes. Se esse policial perde essa arma por alguma razão, e se perde, digo, numa ocorrência, essa arma extraviada por qualquer razão, se esse policial se aposenta, a arma é dele, não mais do Estado. Se esse policial é demitido, o que seria, qual seria a disposição eh, para que ele devolvesse essa arma e aí o Estado teria que eh, eh, pagar ele novamente por essa, por essa arma, porque para todos os efeitos é dele, ainda que ele tenha sido demitido a bem do serviço público. O Estado creio eu a não ser que a arma tenha sido utilizada eh, como fator determinante, como instrumento determinante para que ele fosse demitido do serviço público, não creio que aquela arma pudesse ser repassada, devolvida ao Estado automaticamente, sem que o Estado tenha que indenizá-lo, sem que o Estado tenha que recomprar essa arma. Então, eu vejo, além de óbices legais, óbices financeiros ao Estado. Tra talvez é, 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 traria a, a, esse projeto de lei em se tornando lei da forma com, como está, e eu não vejo aqui outra forma de deixá-lo. Numa situação pronta, numa situação legal e financeira é, adequada para que ele seja aprovado, sem que o Estado, repito, com o perdão dos meus colegas policiais, com os quais eu, eu tenho uma estima e uma consideração, muitos amigos, parentes, mas o Estado não pode é, é, ter muito mais ônus do que ele já tem simplesmente para é, repassar essas armas aos seus policiais. O que, eu, o que eu talvez pudesse modificar nesse projeto ou fazer um outro projeto com alguma coisa que pudesse dar essa segurança num primeiro momento ao policial com armamento de maior qualidade? Realizar parcerias com as grandes empresas fabricantes de armas, não só a Glock, qualquer uma, ou até com revendedores de armas, por um preço não pelo preço que a polícia arremata o armamento, porque a polícia compra para a corporação inteira praticamente, então o valor certamente vai lá para baixo, como foi o caso da polícia militar que arrematou, aí vamos arredondar para 900 reais cada pistola. Fazendo parcerias para que uma arma que custa 10 mil reais, o policial consiga comprar por dois 3 mil reais. É, é, eu acho que talvez essa seja a saída, e aí o Estado não se onera, e, de certa medida, em certa medida, consegue fazer com que os seus policiais, além de ter o armamento próprio da corporação, tenha, se assim quiser, o armamento uh, uh, também uh, uh, próprio dele em seu acervo. Doutor Jorge, eu entendo, então, na sua fala, duas questões. Uma, claro que, por um lado, o projeto de lei é voltado aos policiais e na melhoria, então, do objeto de trabalho deles. Por outro lado, o senhor é, fala desse receio, então, é, de deixar o estado mais oneroso e de como ficaria o pós, né? Quando o policial vai para reserva, ou o policial se apresenta, se aposenta, não é? É, é, é isso que eu entendo da sua fala. É, o projeto de lei, ele é importante para esse setor, né, Para os policiais. E, ao mesmo tempo, ele precisa cuidar também desses entornos que o senhor está falando. Talvez essa junção melhore esse projeto de lei, é isso? Exatamente, exatamente. E, para todos os efeitos, pist... vamos pensar na polícia militar, tá? A pistola já está aí. O policial está usando aquela pistola uh, em serviço. O policial, em regra, tem a carga dessa pistola para ir para casa e ter a sua proteção. Ele só não vai ter mais essa pistola quando ele se aposentar, eventualmente. Ele vai ter que devolver. É, embora, salvo engano, acho que também tem um projeto nesse sentido, é, não sei se é projeto, não sei se já virou lei, é, é, me falha a memória agora com relação a isso, quando o policial se aposenta, se ele poderia ou não ficar com essa arma. Mas, para todos os efeitos, a, aqui na justificativa de que o policial teria um, um armamento de qualidade, tanto no cumprimento de sua função, quanto na proteção de si mesmo, ele já tem, ao menos o policial militar que já está com essa pistola Glock em sua, em sua carga. Ele está trabalhando com ela, ele está indo para casa com ela. A única diferença é o policial poderia ter aquela arma como sendo dele, de acordo com esse projeto. Então, talvez se desse uma, acho que é, é, parcerias entre as instituições policiais ou o próprio estado como um todo, juntamente com essas empresas, para que o policial compre a sua arma, a, a sua arma pessoal. E a do Estado continua sendo a do Estado, porque o Estado é uma questão até estratégica. O Estado não pode deixar de ter o seu próprio armamento, por diversas razões, dentre elas aqui as que eu já falei, mas é por uma questão até da própria segurança pública. Então, eu acho que dessa forma é, é, daria, teria evolução esse projeto. Do contrário, infelizmente, eu acho que, embora seja uma proposta, num primeiro momento, que. É, é, vantajosa ao, ao policial como particular, digamos assim, traria um ônus é, para o Estado e imagino que não seja essa a intenção é, dos administradores públicos ou de quem os faça a vez. Doutor Jorge Urbani Salomão, queria agradecer então aí a sua presença aqui no jornal da Rede Alesp, queria agradecer os esclarecimentos aí sobre o projeto de lei 661 de 2020 e já estendo o convite aí para próximas oportunidades. Muito obrigada, viu, doutor. Imagina, sempre à disposição, que precisar, só entrar em contato comigo. Obrigado pela oportunidade.